Boa tarde, pessoal. A gente está aqui no estúdio da Manchete, vendo essas cenas do especial que vocês vão ver agora. É um especial que vai dar uma espécie de radiografia da banda, mostrando um pouco da história, algumas músicas gravadas ao vivo aqui no estúdio, a banda tocando, essa nova formação com os metais, com a inclusão dos teclados, enfim. Acho que para as pessoas que curtem a banda vai ser super interessante, e para quem não curte ainda, vai ser uma ótima oportunidade. Vamos a ele. Super pente fino pra quem quiser ver. Eu morava em Brasília e eu vim morar no Rio em 77 e não conhecia ninguém. E Brasília é uma cidade muito diferente porque muda o governo, muda quase a população inteira da cidade, está todo mundo chegando e saindo sempre e de todos os lugares do país. Então as pessoas têm necessidade
de se conhecerem umas às outras, né? E é diferente do Rio. O Rio me pareceu muito mais fechado, assim. Então, em 78, o Bi, que era um dos grandes amigos que eu tinha em Brasília, a gente era uma turma enorme, com várias pessoas, entre elas o Dinho, do Capital, algumas pessoas que hoje até fazem música. O Bi veio morar em 78 no Rio, a gente estudava na mesma escola e a gente não conhecia ninguém. E eu já tocava guitarra, e aí eu falei pro Bi, bom, comprei um baixo, a gente começa a tocar junto, pelo menos é uma forma da gente passar o tempo, né? A ideia era essa. Isso é uma coisa que eu penso, porque muita gente pergunta pra gente, como é que eu faço para conseguir uma gravadora, como é que eu faço para gravar um disco? Quando a gente começou e quando a maioria dessas bandas que hoje estão fazendo sucesso começaram, ninguém pensava em fazer um disco, ninguém pensava em fazer uma carreira, nem em fazer sucesso, nem nessas coisas. Isso tudo funciona meio como uma consequência de você ter um trabalho, de você fazer música e de você gostar de fazer isso. Então, no começo, eram 6, 7 bandas por noite tocando no Circo Voador, todo mundo indo lá assistir. Quer dizer, era quase como uma descarga de uma coisa que estava entalada, de uma produção que já vinha sendo feita e que não tinha vazão. Seu protetor Balduino guerreia é de canto de samba, é como no coração, luta pela divisão. Bora! O novo LP dos Paralamas do Sucesso. A venda em discos, fitas e compact disc. E é mais! A gente se conheceu em Brasília porque os nossos pais trabalhavam lá, né? Nos 70. E foi a gente se conheceu por causa do skate, na verdade. Não foi por causa da música. A gente era moleque, andava de skate e era a coisa em comum que a gente fazia. A gente acabou se conhecendo. E,
E a gente não começou a tocar lá em Brasília. O Ebert já tocava lá bastante tempo, tinha aula e tudo. Eu arranhava um violão, como eu digo sempre. E a gente gostava muito das bandas que tinham na quadra. Na quadra tinha um movimento muito grande do pessoal começando a tocar. E a gente era nossos ídolos, assim, o pessoal mais velho, né? E eu só comecei a tocar mesmo quando eu vim morar no Rio, em 78. E a gente não tinha nada para fazer. O Ebert já tocava guitarra e eu comprei um baixo. A gente começou a tocar junto. Tocava eu e o Ebert, só nós dois, baixo e guitarra, no apartamento da minha avó, onde a gente ensaiou durante muito tempo mesmo, depois disso. E era só isso mesmo, um ano, dois anos. Aí no fim de um tempo que a gente já tinha conhecido o Vital, do Vital e sua moto, e ele tocava na carteira de escola, ele batucava com a gente. Aí a gente chamou ele para brincar lá, tocar com a gente. Aí ele arrumou um bongô e uma gaiola de passarinho, a gente improvisava o negócio. E só quando a gente começou a conhecer o João, é que o grupo engrenou mesmo. Isso já foi em 82. Foi um encontro de afinidades, assim, muito grande, né? Tudo que a gente gosta musicalmente tem muitas coincidências, né? Em todos os aspectos, assim, a gente se encaixou super bem, assim, pela coisa de um admirar o outro, assim. Eu me lembro que quando eu vi o Herbert tocando pela primeira vez, eu falei, pô, esse cara toca pra caramba e tal. E aquela empolgação mútua, né, e tal. E isso acabou casando legal, né? Eu não sei como se criaram, assim. Não é muito claro na minha cabeça a ideia de ter formado uma banda ou a ideia de querer formar uma banda. Isso nunca foi uma coisa, assim, definida, não. Expresso no Oriente,
eu tive para os dias numa onda diferente. E provei tantas frutas que te deixariam toda. Da vertigem que se sente, eu nem te falei. Não, que eu te procurei pra me confessar. Eu chorava de amor e não porque eu sofria. Mas você chegou, já era dia e não tava sozinha. Eu tive vários dias. Eu te odiei uns dias, eu quis te matar. O expresso do Oriente rasga a noite, passa a mente. Leva tanta gente que eu até perdi a conta. Nem te contei. Uma novidade quente, eu nem te contei. Eu tive vários dias numa onda diferente. E provei tantas frutas que te deixariam tonta. Da vertigem que se sente, eu nem te falei. Não, que eu te procurei pra me confessar. Eu chorava de amor e não porque eu sofria. Mas você chegou, já era dia e não tava sozinha. Eu tive vários dias. Eu te odiei uns dias, eu quis te matar. São sentimentos comuns, são coisas que todas as pessoas sentem, né? E que são difíceis de dizer porque são muito simples. Parei de tocar baixo entrei na universidade rural, que é um pouco longe, né? Aí ainda levei o violão pra lá, mas a gente não tocava mais junto, ficamos um tempão sem tocar. Mas a universidade entrava muito em greve e eu ia muito a Brasília. E Brasília já tinha, quer dizer, não era o mesmo movimento que tinha na nossa época de criança, mas já tinha um negócio que deu nisso que é hoje o Legião, o Capital, o Plebe Rude. Era uma efervescência enorme, muito mais do que acontecia aqui no Rio. Aí eu voltei uma época de lá empolgado, né? Pô, eu tenho que voltar a tocar. O Ebert tocava só violão nessa época também. Aí eu fui buscar o meu baixo que estava na casa dele, desde das épocas, né? Aí a gente começou a tocar nesse dia e daí nunca mais parou. A gente diverge, assim, às vezes. A gente, na verdade, tudo que a gente realiza, às vezes saem fagulhas e tal, às vezes... É tudo na base do consenso. Às vezes você abre mão para uma coisa e depois alguma vantagem você vai ter, né? Tipo, eu não toco bateria nessa música, mas vou fazer um solo na outra. Esperança não vem do mar nem das antenas de TV. A arte de viver da fé.
peito aberto, sarando sujado, baby. Todo dia o sol da manhã vem e nos desafia, traz o sonho pro mundo quem já não queria. Fala muitas vezes de farrapos, filhos da mesma agonia. Oh, da cidade que tem braços abertos no cartão postal, com os punhos fechados da vida real, lhes nega a oportunidade, os mais fácil dura. Arte é de viver da fé, só não se sabe bem que. Arte é de viver da fé, só não se sabe bem que. Ninguém pensava em fazer um disco, ninguém pensava em fazer uma carreira, nem em fazer sucesso, nem nessas coisas. Isso tudo funciona meio como uma consequência de você ter um trabalho, de você fazer música e de você gostar de fazer isso. Então, no começo, eram 6, 7 bandas por noite tocando no Circo Voador, todo mundo indo lá assistir, quer dizer, era quase como uma descarga de uma coisa que estava entalada, de uma produção que já vinha sendo feita e que não tinha vazão. Toda criança, inclusive, é um baterista em potencial, porque está sempre batendo e acha interessante e tal, aquela coisa meio de malabarista, né? Música.
Bora, Bora! O novo LP dos Paralamas do Sucesso! É, a gente estava nesse tumulto de Circo Voador, de Rádio Fluminense no começo, e a gente não pensava nisso, em gravador, a gente não pensava, ah, o nosso próximo passo é uma gravadora. A gente só pensava em poder tocar de novo no circo, em poder tocar de novo no Western, em alguém no jornal escrever sobre a nossa banda. A gente gostava disso para poder mostrar para os amigos, ah, a gente tem uma banda, e era uma coisa super inocente mesmo. E aí a gente gravou uma fita para colocar na Rádio Fluminense. Nessa época estava todo mundo fazendo isso. A gente alugava estúdios de 8 canais, gravava de uma forma super barata, super rápida. Eu lembro que em umas 2 ou 3 horas a gente gravou 4 ou 5 músicas. Aí mandou para a rádio e uma delas, Vital e Sua Moto, acabou se tornando naquele verão de 82, 83, um sucesso muito grande aqui no Rio, né? Eu lembro que tocava muito e quase todo mundo conhecia. Quando a gente tocava no circo, as pessoas todas conheciam. E aí as gravadoras, por causa da Blitz, por causa do sucesso da Blitz, que foi quem abriu a porta para tudo isso, né? As gravadoras foram procurar o que havia por trás. E aí saíram contratando todo mundo. Tanto que muita gente não tinha nem muito assunto. Gravou um compacto e desapareceu, gravou um LP e desapareceu. E é lógico, tem um processo de seleção pela qualidade do trabalho, pela qualidade e quantidade do assunto que você tem para desenvolver musicalmente, né? A maioria das músicas o Ebert traz pronta, né? Mas muitas a gente começa tocando alguma coisa, aí, ó, isso é legal, vamos tocando. Aí sai tocando horas, até que sai, a gente acha uma frase legal, alguma coisa legal, aproveita e faz uma música. Aí o Ebert, normalmente o Ebert faz as letras, né? Mesmo que as músicas a gente faça junto. Mas não tem nada certo, assim, essa música o Ebert vai fazer, essa a gente vai fazer. A gente sai fazendo mesmo. A gente se diverte tanto tocando, que é uma coisa que é um prazer, assim, muito grande que a gente tem de tocar, sabe? A vontade de estar sempre dando show e gravando e ver onde é que a gente pode chegar, né? E a gente se vê, assim, tão no início também, é uma coisa meio... Apesar de 5 LPs, a gente olha para trás, parece que foi ontem, né? Que a gente gravou o primeiro LP, Vital Sua Moto, não sei o que e tal. E os shows hoje em dia são uma maratona, assim, de quase 2 horas de show, porque a gente tem que tocar músicas, assim, que o pessoal tá afim de ouvir também, né? Todo mundo que vai ver um show da gente, a gente meio que tem essa ideia de que as pessoas estão dispostas a ouvir algumas certas músicas que, se a gente não tocar, vai ser meio decepcionante, né, pessoal? A gente joga com esse fator. Então, é assim, acho que as coisas foram acontecendo para todos nós de uma maneira super sutil, assim. A gente nunca começou com uma ideia muito pré-determinada do que a gente queria, de onde é que a gente queria chegar. As coisas vão acontecendo, assim, normalmente. A gente, aliás, não tem regra para nada. Nem como vai ser o próximo disco, nem quem faz o quê. É tudo um produto do que a gente gosta de ouvir. A gente faz o nosso próprio rádio, entende? A gente faz o que a gente gostaria de ouvir no rádio. Então, a nossa música é um produto da digestão das coisas que a gente gosta e ouve. E é lógico, isso passa por um processo de personalização, porque passa por dentro de você. Você escuta e transforma aquilo em música. Ganha uma marca, e eu acho que a gente tem uma marca musical muito forte, uma assinatura muito forte. Agora, não tem uma regra. Acontece, às vezes, de ser uma música onde o nosso alvo é externo, como Alagados, como Selvagem, como outras músicas. Acontece de ser absolutamente pessoal, absolutamente subjetivo, como no caso do último disco, que é quase que um tratado desse impasse que a nossa geração vive. Em termos de afetividade, se é o casal a forma afetiva ideal, quais são os valores, o que é que a gente faz, como se livrar realmente de coisas como exclusividade, domínio, ciúme, etc. Então não tem um processo certo, depende do momento onde a tua atenção esteja concentrada e de quem esteja mais produtivo. Você é algo assim. Mais que pensei, é mais.
A gente queria gravar uma música do Tim. Esse era o ponto. Agora, qual delas? O meu voto foi pra você, porque eu queria dizer, aquilo é tão difícil você dizer, você é algo assim, é tudo pra mim, é mais do que eu sonhava. É uma coisa simples. Eu sei, jogos de amor são pra se jogar. Ah, por favor, não vem me explicar o que eu já sei e o que eu não sei. O jogo não tem regras nem juiz. Você não sabe quantos planos eu já fiz. Tudo que eu tinha pra perder eu já perdi. O seu exército invadindo meu país. Se você lembrar, se quiser jogar, me liga. Pode terminar assim. O jogo segue e nunca chega ao fim. E recomeça a cada instante. Eu não te peço muita coisa, só uma chance. Pus no meu quarto seu retrato na estante. Quem sabe um dia eu vou te ter ao meu alcance. A como ia ser bom se você deixar. Se lembrar, se quiser jogar, me liga, Bora! O novo LP dos Paralamas do Sucesso. A venda em discos, fitas e compact disc. E é mais! Essa música é super pessoal, né? É uma música... É difícil, esse disco ele tem umas coisas que são difíceis de você falar. É tão simples você... Todo mundo pensa isso. Será que você ainda pensa em mim? Mas é uma coisa piegas, né?
de você colocar numa canção. E coisas de possessividade, quais são as cores e as coisas para te prender. Às vezes te odeio por quase um segundo, depois te amo mais. Teus pelos, teu gosto, teu rosto, tudo que não me deixa em paz. Quais são as cores e as coisas pra te prender? Eu tive um sonho ruim e acordei chorando. Por isso eu te liguei. Será que você ainda pensa? Será que você ainda pensa?
ZYB 865, TV Metrópole, Campinas, Rede Manchete. Nós estamos na sua frequência. Fique com a gente.